星の手初めて気がつくなんて、そんなダサいこともしてないの。Goodbye, don't you ever say bye bye. Yeah, 私の最後はあなたがいい。あなたとこのまま。O quê? Que sensação esquisita é essa? Ei, por que você é repelido se eu tô conseguindo entrar? Já entendi. O Tahemi, vovô, vão na frente. Essa cortina aí é uma barreira que deixa todo mundo entrar e sair só para impedir a entrada do grande e poderoso Satoru Gojo. So keep on moving, got all the niggas like, hey, girl, I'm tryna loosen you, having that with that goose and juice, baby.